vamos direto ao vivo com Alfredo Neto, que está nas ruas. Nas ruas não, está lá no bairro Novo Oeste. Alfredo, bom dia novamente, meu irmão. Olá, bom dia novamente, Israel. Com satisfação, irei conversar com a secretária de Assistência Social aqui de Três Lagoas, senhora Vera Helena, secretária. Primeiramente, bom dia. Qual a satisfação de estar nessa reta final de 2023 entregando cestas básicas para essas famílias carentes, famílias que passaram aí um ano tão difícil pós-pandemia, e assistência social que veio aí fazer, desenvolvendo um trabalho social importante agora no final do ano, compensando ainda mais com essas cestas? Isso, bom dia, né? É um prazer, uma satisfação muito grande estar falando com você, com todos vocês. E assim, hoje é uma sensação. Lembrando de, que nossos meninos de gratidão, a até o portão, né? E olhe lá, tá? É a gravação? Porque assim, cada um tem que carregar a sua cesta. Uma pessoa que tá seja gestante, uma pessoa idosa que não aguenta levar, ok. Ed. Até o portão. Ed. Tá? Ed. Então, bom, aqui tá no ao vivo, acontece, o pessoal tá organizando as filas. A secretária está conversando aqui com o encarregado para poder fazer aí. Agora, secretária, a gente retomando. Acontece ao vivo, o pessoal precisa dessa movimentação. A gente vê que o pessoal está trabalhando bastante, a equipe da senhora. Então é necessário. E além desse calor ainda que o pessoal está tentando organizar para que os moradores aqui do Novo Oeste recebam. É essa iniciativa que começou ontem, né? Isso. Essa é a sétima edição, né? É o sétimo ano consecutivo que desde o início, lá desde 2017, nós da Secretaria Municipal de Assistência Social apresentei esse projeto para o prefeito Ângelo Guerreiro, essa grande ação, e aí levando para ele a importância do que isso representa, porque qual que é o objetivo, a finalidade? Atender as famílias nessa época do final de ano, de festividades, né, que é o Natal, Ano Novo, que as famílias têm o maior número aí de festividades, e também as férias escolares das crianças. Então, em janeiro, as crianças, ao invés de estar nas escolas, nas CIs, elas ficam em casa e acaba consumindo mais alimento, a família gasta ainda mais. E aí foi uma forma de nós, né, da gestão do nosso prefeito Ângelo Guerreiro, através da Secretaria de Assistência Social, a gente amenizar, atender, né, apoiar, dar um suporte para essas famílias nesse período. E aí nós começamos e realizamos desde o primeiro ano, 2017, e assim todos os anos, essa grande ação do Natal Solidário. Esse ano está sendo o ano com o maior número de cestas que nós já entregamos. 4.724 cestas que estão sendo entregues durante toda a semana. Cada dia da semana é um CRAS que está sendo atendido. É importante lembrar e frisar para as pessoas e famílias que tem que ser no dia específico. Então, por exemplo, se hoje é o dia do CRAS Ana Maria, então é hoje, né, que as pessoas que receberam senha, que estão dentro dos critérios, têm que vir aqui e receber. Tem o dia todo aqui para ela receber, das 7 às 17 horas. Mas tem que ser hoje, não adianta ela ter ido ontem, ela ir amanhã, depois, porque cada dia é um CRAS. Então a pessoa que não vier, ela vai perder. Não, aí ela vai ter que ir no CRAS para ver se ela consegue ser atendida com auxílio eventual, né, com benefício eventual nosso, que é a mesma cesta básica, mas de uma outra forma. Então, nesse Natal Solidário, nós sentimos assim, uma grande alegria. A gente, lógico, sabe que não gostaria de estar, né, precisando ofertar essas cestas para essas famílias, mas como você mesmo pontuou, falou aqui, lembrou, nós passamos aí por um período muito difícil, que foi o da pandemia, desses mais de 2 anos aí. E que agora, né, que nós, o ano passado e esse ano, que eu falo que está transbordando, tá aparecendo, né, todas essas dificuldades, a questão econômica, social, as famílias, para todos nós, cada vez está mais difícil, o poder aquisitivo de todo mundo caiu, então essa questão econômica, social, está muito difícil a vida para todos. E é uma forma, né, de nós, como política pública, como agentes políticos, né, o nosso prefeito e nós das secretarias, de dar um suporte, sim, um apoio, né, está respondendo à altura com ações executadas para atender, né, a nossa população de Três Lagoas. E hoje aqui, mais uma vez, agradecer os grandes parceiros. Nós temos ajuda do Exército, nós temos ajuda da Educação, nós temos ajuda de toda a administração do nosso prefeito, das secretarias, cada um ajudando, né, a saúde, a educação, administração, esporte, meio ambiente, infra, todo mundo se ajudando aí.
para a gente fazer e dar o melhor para a nossa população, que merece. Secretária, poderia só tomar mais um tempinho da senhora? A gente poderia mostrar a cesta ali, acompanhar a senhora? Porque é um cestão, as pessoas, as pessoas só escutam... Aqui, ó. São 10 quilos de arroz, né? Isso. São dois pacotes grandes de arroz, açúcar, três de feijão, aí tem extrato de tomate, sal, aí tem macarrão, vários pacotes aqui de macarrão, três de óleo, sardinha, charque, tem fubá, tem café também, tem vários itens aqui, né, completo para nossas famílias. Então, é uma cesta... É uma cesta bastante farta. É. Até você pode ver a dificuldade, né, que eles estão tendo em carregar, porque ela é pesada mesmo, então acaba tendo essa dificuldade. E a gente vê que aqui são bastante cestas, Max. Pode mostrar aqui, ó, os colaboradores da assistência social, a qual está fazendo o carregamento, a entrega para as pessoas que estão vindo aqui receber. E a gente nota também a organização e também a variedade de produtos que tem nas cestas, Israel. Que geralmente as marcas que a gente vê são marcas de qualidade, são marcas de primeira que as pessoas, às vezes até com poder aquisitivo, têm dificuldade de comprar no mercado. Isso, e nós também fazemos, vocês viram, observaram aqui, que a dinâmica nossa já funciona tão bem, nós nos planejamos e organizamos. Então já vem a nossa equipe, recebe lá no portão com a senha, verifica a senha, e vem acompanhando, chega aqui, deposita nessa caixinha, né, a senha, aí pega, tem ajuda até ali o portão, carrega essa cesta para eles lá. Então já tem toda essa dinâmica que flui muito rápido. Então acaba tem no primeiro momento, primeiro horário, né, acaba tendo mais gente, um número maior de pessoas, mas depois flui bem tranquilo e a gente faz isso durante o dia todo. Aqui vão ser hoje mais de 1.200 famílias atendidas, só aqui do Praça Ana Maria. Tudo bem, secretária, muito obrigado. Feliz Natal para a senhora, para a equipe da senhora. Parabéns. Eu agradeço a Deus, a vocês, né? Agradeço todos da comunicação e imprensa que sempre estão aí divulgando, mostrando o nosso trabalho, que é um trabalho contínuo, tá? É um trabalho que nós fazemos durante o ano todo, os CRAS todos, né? Toda também essa cesta, durante o ano, através dos CRAS, com benefício eventual, se a pessoa estiver dentro dos critérios, ela procura o CRAS, explica a situação dela, porque às vezes está passando por um período, né, momentâneo, por um período só de dificuldade, precisa de um auxílio, dar um suporte, e os CRAS é para isso. Nós, da Secretaria de Assistência Social, o nosso dever, a nossa obrigação e o nosso trabalho é com relação a isso, para a gente realmente minimizar tudo isso, fortalecer os vínculos e garantir os direitos de todos. Muito obrigado, secretária. Eu que agradeço e um Feliz Natal para você e para todos vocês e suas famílias. Obrigada. Israel, enquanto isso, iremos continuar acompanhando aqui. Daqui a pouco voltamos com mais informação diretamente da área central.